Jesse deve ter muito grosso, não sei aqui. Nunca. Nossa, irmã, tá com um login aqui, brinca muito a cor. Você tá me achando, gente? Dessa menina. Não é que você não tem que pôr choco. Amor, subscrever, não é que você nem subscrever. E a puta, tem que subscrever muito, truco, visera, azrada. Rico, não é isso, gente. E a puta, e todos os anjos, gente. Só que tem like. Subscribe. Morabe desse like, desse subscribe, e tchau.